Davi Silva. Então, vou mostrar pra vocês, mostrando o meu gatinho. Quer dizer, o gato, o título do vídeo é O Gato. E vocês devem ver aí embaixo do vídeo. Então, eu não vou dar muitos spoilers, porque vocês devem gostar de vídeos assim, sem spoilers. Então, só o título assim é O Gato. E vai ter a Fantasia, Toilette e as princesas. Mas, gente, eu não tenho a Luna, tá? Então, vocês devem saber que eu tô me esforçando pra fazer esse vídeo, tá bom? E, por favor, se inscreva no canal, ative o sininho das notificações e compartilhe esse vídeo com seus amigos e familiares. Tchau! Nossa, que dia lindo para ver no parque, né? Porque hoje é feriado, mais ou menos, né? Porque, né? Não é feriado completamente, mas, né? Eu trabalhei, eu deveria estar descansando, mas mesmo assim eu quero passear. A minha energia de estudante não tá saindo de mim muito. Oi, Twilight. Oi, mas por que a gente devia estar lá lá em Candlelight? Não tô com muita vontade não, mas se ele falasse mesmo pra mim. E a Lu, não, e a Shaylee, ela veio comigo. Ai, ela veio comigo, se a minha patinha tá meio torta. Eu vi! Ai, ainda bem. Mas se vocês quiserem fazer uma caminhada comigo, tudo bem. Tudo bem. Vamos, só deixa a gente segurar as patinhas junto. Uma das princesa futurista. O que você tá fazendo aí, hein? Ué, a gente vai caminhar? A gente vai caminhar. Ah, é porque eu descobri que lá no parque tá tendo um gato bem gigante. O quê? Eu tô indo lá pra ver ele. Meu Deus, vamos ver. Eu só levei contigo. Vamos lá. Meu Deus, é um gato. Meu Deus, nossa, muito fofo, muito fofo. Muito mesmo, meu Deus, é muito fofo. Muito fofo. Eu tinha dele. A pele dele é muito fofa. Ele tem pássaro, né? Coitado, ele pode ser sensível e balançar e você se machucar, tá? Mas eu também, né? Eu tô com muita confusão. Ai, meu Deus, prometi que eu ia brincar. Então, mas esse tem um fofo. Eu não consigo falar com ele, né? Senhor gato. Mas toda pesada. Não dá. Não dá. Ele é muito preguiçoso. Eu acho que eu vou chamar a skill do Marcos pra saber o que é isso. Olha o que tá fazendo aqui. Então, gente, esse gato aqui, que ele é muito grande, como você pode ver, e a gente sabe pra ele. Agora estou olhando. Eu tô fazendo carinho nele? Pode fazer carinho. Eba! Nossa, mas o tamanho dele é muito bom. O tamanho dele é de matar. Tá bom. Ai, meu Deus, eu pisei na pata do gato.
Mas tá bom, como eu ia dizendo, aqui está o gato gigante. Se vocês souberem alguma coisa sobre gato, a gente nem vai ver a nossa tudo mais. É mesmo, se não me engano. E você acha que a gente ganhou? Não, a gente não ganhou nada, nem centímetro. Lembra que ele disse que eu conheci ela, eu achei que tinha uma tudo mais, mas não era lá no top. Mesmo que a gente sabe, se soubesse, a gente não sabe nem que criatura é essa. É que a gente é intelectual como você? Não, a gente não sabe nem quanto é vezes 2 vezes 2. Vamos. Aí foi que a lista de bichos tá aqui, mas eu não sabia que é um gato gigante, mas a espécie dele. Hoje que é muito pequeno, mas esse gato é muito grande. Imagina uma folha muito grande, meu Deus. Isso seria hilário. E esse foi o vídeo, espero que tenham gostado. Se inscreva no canal, ative o sininho das notificações, compartilhe esse vídeo com seus familiares. Tchau, até o próximo vídeo, mesmo rosto real.